Quer tentar as chaves? Ou se quero. Essa aqui? Não. Que tal... Consegui. Cacete. Pintar isso deve ter demorado um século. Não me diz que você quer descer ali. Vem. Owen. Só mais uma coisa. Prometo. Só mais uma coisa. Só não... Olha pra baixo. Vai logo. Você é boa. Adoraria encontrar esse garoto. Tipo, ele é um cicatriz. Talvez já tenha encontrado. Nossa, tomara que não. Nossa. Vem pra cá. Nossa. É. Disse que eram pintadinhas. É. Quer que eu vá mais devagar? Não. Que foi? É isso aqui, não é? Você tá com nojo. Fica de boa. Desculpa. Não pede desculpa. Fala comigo. Eu sei que a gente não tem mais nenhuma pista. Mas o Joel ainda tá por aí. Eu sei. O que eu posso fazer? Vamos voltar. Ainda dá pra treinar. Pode ir. Tá, mas e você? Eu vou ficar com as focas mais um pouco. Desculpa. Eu já te disse. Não pede desculpa.